Quer dizer, sou louco por você? Esta opção é fantástica para demonstrar o quão grande é a sua paixão. Unimos um exclusivo urso de pelúcia com camisa de força e um romântico buquê de grandiosas rosas colombianas vermelhas. Não perca mais tempo, demonstre agora mesmo seu sentimento. Juliana Flores, o presente perfeito para todas as ocasiões.